Noé da Silva Simenes, a tua questão, né? E a minha intervenção, bem ir à comissão permanente, à plenária e a semana, né? Representante povo nem informa, governo tem que ralo na distribuição ambulância, está no Lourenço nem, no bem Ministério de Saúde, só está na Tamba Hospital, no Centro de Saúde Sira, precisa ter transporte. Ainda nem só se reúne careta, ambulância está no Lourenço nem. Mas até a data, careta nem mais de onda, mas se dá o ralo distribuição, vai ter no município Sira. Então, estou até a cata que a ambulância nem tem a hospital Sira, precisa ter. Não é o uso para ter vele a todo o Ministério da Saúde, a todo vele a rona distribuição da ambulância, né? Também te precisa. Representante do Governo, Secretário de Estado de Comunicação Social, Merício Zuvinela Caratetem, e a tempo bada, Governo se realou distribuição ambulância para Centro de Saúde Sira. Sira nebe, e tinha Centro de Saúde nebe, mas precisa, mas careta e autona, e processo técnico de a tu distribuir a tempo para. Enquanto o governo só usa ambulância multifunção, né? Usa orçamento verba COVID-19, Hamuto cria um alo recém, ba ambulância está no recém, to ia Timor-Leste, e a Loron Lima fulan agosto, né? Mas besida o calo distribuição. Celestina Teles, Lamberto da Silva, ZMN.